Você já transou e imitou ao mesmo tempo? Não, não é possível. Pera aí, cara. No pós, ali dá pra fazer um gracejo e tal, ali. Você imitou o Dória. Gestão. Você está, os seus feromônios estão me excitando. Ai, meus, realmente estou com os meus pelinhos aqui sendo arrepiados.